Como eu posso esperar ter vários ouvintes? Se aqui o mais ouvido foi o presidenciado, fortalecendo sangue, sigo em cada crise. O certo por aqui virou artigo raro. E como eu posso esperar ter vários ouvintes? Se aqui o mais ouvido foi o presidenciável, fortalecendo sangue, eu sigo em cada crise. O certo por aqui virou artigo raro. E perceber que o flow é um estado. Acho que é por isso que eu tenho estado meio emocionado. É quando está totalmente conectado ao seu eu e diz que rimando tem um cara de pirado. Mas faz parte do ofício, vai além do contextualizado. Por isso beat antigo eu castelei pra mandar um recado. Pira aí quem não pira, me parece mais bitolado. Pois todo mundo é louco, mas se controla pra ser aceitado. E com respeito eu não tenho faltado. Qual o problema então que eu ande um pouco mais largado? Dizem que eu tenho estilo, por isso rap é estilizado. Vou mudar meu nome de batismo pra Carcará do Cerrado. O governo vai me mandar pro exílio pelos ataques ao Senado. Minha mãe me fala, ei filho, por que tu anda revoltado? Me ensina a fingir vida, tudo isso é que eu ando engasgado. Me desensina os valores humanos, talvez eu fique conformado. Veja, a inteligência tem várias particularidades. A introspectiva para com o outro, o acadêmico de suas mentalidades. É de maior relevância, é tida como uma faculdade. Mas só porque a sociedade não. Quem patrocina a arte, diz o que tu vai ouvir. E já dizia Elis, vou até nas jugulares. Pois eles podem ter os meios, mas nós temos os fins. E assim, cada um com a sua parte. O foco te dará clareza, junto vem a serenidade. Desafio êxtase e desenvolverá habilidades. Desconfie quando tem certeza, senão o absolutismo te invade. A minha maior proeza, bater de frente com a dificuldade. Se ficar homem dependendo da cor, e se ter influência, aí já é outro valor. Negativar o nome de quem tanto trabalhou. O efeito da demência que o paradigma implantou. Eles gordos igual mastodonte, eu tipo homem das cavernas. Amolando as lanças, pois só o urso hiberna. Eles me deram o horizonte, eu resolvi bater pedras pra iluminar a noite e fluir as ideias. Agora além de caçador, somos contadores de histórias. Vamos expor quem causador, prefiro ser causador de memórias. Quem foi lá e já voltou, sabe o preço de cada hora. E hoje quem eu sou, não depende do agora. Como saboreamos o mundo, cada um com sua especificidade. Pra uns são muros e muros, pra outros vem cá filho, toma essa cidade. Eu já tô empapuçado dessas coisas mais ou menos. E se a vida me dá paulada, eu uso as tábuas e tô batendo. As janelas da mente, vários gatilhos que acionam. Os sons matando o mundo, essa sanidade é maior onda. Em alta nos fêmeas, em baixa nas zonas. Capitalismo Mr. M, antes de veja some. E como eu posso esperar ter vários ouvintes? Se aqui o mais ouvido foi o presidenciável, fortalecendo o sangue eu sigo em cada crise. O certo por aqui virou artigo raro. E como eu posso esperar ter vários ouvintes? Se aqui o mais ouvido foi o Bolsonaro, fortalecendo o sangue eu sigo em cada crise. O certo por aqui, o certo por aqui, o certo por aqui virou artigo raro.